Deus do céu. Tô meia hora aqui falando com a câmera aqui quase. E o bagulho não tava filmando, mano. Ah, mano, tá de brincadeira, mano. Tá louco. Eu falando aqui e o bagulho não tava filmando. Eu tava lá em Copacabana, lá atrás da praia lá. Eita caramba, vou falar uma coisa, viu, mano? Nossa, mostrando. Dono, mano, isso não é foda. Falei mal do vizinho lá, não deixou eu dormir, né? Falei mal, falei verdade, né? O cara não deixou eu dormir, mano. Tá louco. Vai de hora que comprar minha 1020, eu não vou estralar a orelha dele de tanto acelerar, mano. Nem que funda o motor, mano. Tá louco, mano. Dormi só 2 horas pra fazer esse cara, mano. Eu até tenho força pra falar no bagulho, mano. Tá louco, mano. Achando que tava filmando e o bagulho desligado. Ai, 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 mano. Como que é o nome desse estádio aqui? Destino mesmo, mano? Esqueci, mano. Botafogo, é o estádio do Botafogo. Eu acho que é isso, mano. Estádio do Botafogo. Botafogo nos matos, mano. Botafogo nos matos. Ah. Que eu tenho por caldão, muito grande. É um malabarista. 2 FBI Pix 96697-8184. Valorize a arte e a minha honestidade. Isso aí, mano. O bicho é zica, mano. Tá malado. Eu tô baseando o carro que os caras comer no Natal.
rodas. Aqui pro outro vizinho, mano. Ô, louco. Será que não pode andar a moto aqui, ó? Anda assim, ó. Nada a ver, tá viajando, né? Pior do que aqui, ó.
E lá na linha vermelha ainda, mano. Vermelha. O pessoal abusa demais, mano. Você é louco. Lá tem que passar fincado, os caras passam tudo devagarzinho. Trânsito, mano. Quando para assim, ó, aí não tem como correr, né? Mas se tem trânsito é porque tem uma tartaruga, mano. Não existe trânsito sem tartaruga. Que da hora essa montanha, mano. Vou subir lá de moto. Nossa, muito louca a montanha mesmo, né? Vai, mulher. Vai, pode ir. Vai, tia. Ei, tia, vamos. Ah, os caras demoram muito pra pensar, mano. Ó, pra você ver, ó. Tá vendo, ó. Nossa, mano, dá pra subir lá pra cima, lá, ó. Tá, dá, né? Porque os caras tiram foto. Mas pra mim não dá, mano. Tem horário pra chegar lá nos bagulho lá. Ixi, será que tá tendo blitz ali, mano? É blitz ali. Correndo, mano. Ai, que tá meio feita a rua ali. Aí é foda, né? Mano, que mais bonito, rapaziada. Olha aqui, olha. Olha as montanhas sumindo no mar, mano. Nossa, que água da hora, mano. Azulzinha, mano. Até parece que eu nunca vi, né? Nossa, rapaziada, não sei se dá pra ver o mar, mas tá muito assim, água, né? Nossa, hoje o dia tá bonito aqui. Olha que da hora, rapaziada. Não vou levantar porque eu tô com o tapete aqui, ó. No banco. É um lugar muito bonito. Mas o lugar já é muito bonito. Pena que... Nossa, ó. Louco o lugar, né? Fala aí. Fala aí, fala aí. Ah, rapaziada, já mete o dedo no like aí, mano, porque o bagulho tá ficando da hora o vídeo, hein? Compartilha com seus pais, rapaziada. Dá uma força no canal, mano. A primeira do canal vai comer cachorrinho. Oxi, oxi, oxi. O cara tá viajando, você viu? Eu escutei uma buzina aqui também, mano. Acho que é por isso que ele jogou o carro, mano. Eu escutei uma buzininha. Pip! Entendeu? Pip, pip! Nossa, passei o tudo e escureceu tudo, mano. Ó, é louco.
Ajuda a molecada, mano. Pegou mania passar no sinal amarelo, mano. Tem que tomar cuidado. Eu olhei duas vezes, mano, pra parar aqui a moto, sabia? Eu ia passar direto, mano. Mas tem radar aqui, ó. E não dá pra passar não, mano. Senão pega a placa da moto aí. Aí já viu, né? Mas tem que tomar cuidado, mano. Os caras aceleram aí e você para. Aí já era, mano.
entrega aqui, ó. Aí depois eu volto a filmar aí, beleza? Porque aqui não pode filmar aqui dentro não, mano. Então, rapaziada, já tô saindo do condomínio. Na verdade, já saí do condomínio. E agora nós vai para último lugar, mano. Depois aí nós vamos embora. O cara, não tem buzina, ele fala: sai da frente, ô tio. Mãe de mulher, mano. Lá do corredor, mas nem... Nossa, não vai, mano. O busão vai enfrentar o C, mano. O busão já me enfrentou uma vez já, mano. Tudo que eu falo. Aqui é pior que São Paulo, louco. Pô, tá maluco, não tem como comparar, né, mano? Pessoal que não se organiza no trânsito, mano. Muito bagunçado. Ei, telefone, viu? É louco, mano. Não larga do bagulho. Não larga, porque o bagulho tem na bem no cintinho, mano. Já não pegou nada. Thank you.
volta aqui, ó. Tô pensando em comer alguma coisa, mano. Tô pensando, mano, mas não sei se eu como. Eu acho que eu vou encostar na casa do Felipe lá em Lorena lá, mano. E tá trabalhando pra fazer hambúrguer agora, mano. Eu encosto lá com um hambúrguer, mano. Da moto. É,
estranho aí, mano. Fiquem com Deus aí, mano. Se gostou do vídeo, mano, compartilha pra dar uma força pra nós. Falou, fiquem com Deus aí, mano. Tamo junto, mano.